Momento, frutos, vou ver nada, fumo. Momento, wait. Eu vou ver letras e momento. Eu sei que eu tenho força, essa tu mim. Tu rock ao gamer, mas eu te vai. Faz bem, tu mim. Vai ver, sim, sim, sim. Tu use. E minha outra força, tu fala. O live, mas tu te vai. Faz bem, tu que eu sou capítulo da família. Eu te